Cruz da Ordem do Mérito de Empreendedor Visconde de Mauá, oficializada pela Prefeitura do município de Mauá, no estado de São Paulo. Nossa homenageada é a excelentíssima senhora comendadora Sandra Sargentelli Ambrosino. A Sandrinha Sargentelli é paulistana, jornalista, colunista social, apresentadora e empresária. Percorrendo o destino da Sandrinha, dá continuidade à perene obra do seu tio Osvaldo Sargentelli. Ela armazenou os ensinamentos do mestre, idealizou, dirige e apresenta o show da companhia Sandrinha Sargentelli, que teve sua avant-première na Casa da Fazenda do Morumbi, a MAC, em pleno dia da abolição da escravatura em 2003. Neste mês de maio, festejou 7 anos em cartaz. Articulada, determinada, nossa homenageada mescla arte e entretenimento, mostrando samba de corpo e alma e resgata nossa cultura, divulgando o Brasil verde e amarelo. É a única mulher à frente de um musical que traz à cena todas as etnias em igualdade. Sandrinha Sargentelli exerce sua responsabilidade social empregando cantores, músicos, bailarinas, passistas, com apoio da Fenatur, SP Tours e Grupo da Casa. Ela movimenta o trade turístico e pela mídia espontânea já é reconhecida como embaixadora do samba e da cultura do Brasil. Mas quando questionada sobre quem é o seu anjo guardião, sem hesitar, invariavelmente Sandrinha orgulhosamente agradece a Dom Davi dos Santos Araújo. Sandrinha Sargentelli é a nossa nova neste momento.